As pessoas juntas são a força que move o mundo. Somos uma instituição financeira cooperativa, feita por pessoas para pessoas. Porque a vida é melhor quando é cooperativa. Sicredi, gente que coopera, cresce. O acidente que ocorreu por volta do meio-dia dessa segunda-feira na esquina da Avenida Assis Brasil com a Rua Mauá, entre um carro e uma moto, deixou uma mulher ferida. Segundo informações, a moto seguia no sentido centro-bairro e um Fiat Palio seguia no sentido contrário, quando o condutor do Palio entrou na Rua Mauá em direção ao hospital, sem perceber que vinha a moto. Na colisão, a mulher foi arremessada e caiu no asfalto, sofrendo um corte na cabeça. O SAMU levou a vítima para o Hospital Nossa Senhora do Carmo, que após a avaliação do médico foi transferida para o Hospital de Camaquã para exames. Felizmente, os exames não mostraram nenhuma gravidade, somente o corte e alguns ferimentos leves. A mulher passa bem.